Olá, eu sou Alexandre Esteves, também conhecido como o cara que odeia Jojo, e aqui no canal, justamente pela ironia, tá rolando o mês de Jojo. E durante esse mês eu fiz vários vídeos divertidos interagindo com o Jojo de alguma forma, mas hoje eu vou fazer um vídeo opinativo aqui conversando diretamente com vocês. Mas aí aqui entra a parte interessante, hoje eu vou estar falando bem de Jojo. Desconstrução! Hoje eu não tô aqui pra reclamar ou falar do que tem de ruim de Jojo, até porque eu ficaria com um vídeo de 3 horas. Hoje eu quero falar sobre o maior valor que Jojo tem, na minha opinião. De um tempo pra cá, tem um pessoal me perguntando, né, até aproveitando a onda do mês de Jojo no canal, por que que eu não paro de assistir Jojo se eu odeio tanto? Porque, porra, o cara odeia tanto bagulho e já viu mais de 100 episódios. Eu vou tirar um espacinho aqui pra responder vocês. Bom, primeiramente, eu queria muito gostar de Jojo. Tá aí uma coisa que talvez nem todo mundo esperasse. Sempre que eu termino uma parte decepcionado e achando horrível, eu fico ansioso, caralho, quando que vai a próxima parte? A próxima parte vai ser boa. Eu sei que não vai. No fundo, eu sei que vai ser um lixo igual as outras. Mas eu quero acreditar que eu vou gostar muito da próxima parte. Porque, mano, se eu já tenho um carinho do caralho, que é justamente sobre isso que eu vou falar nesse vídeo, odiando essa bosta, imagina se eu gostasse disso. Eu quero muito gostar disso. Então, eu sempre me engano assistindo as próximas partes, lendo mangá, criando essa esperança de que eu vou gostar disso em algum momento. E até agora não aconteceu muito, não. Mas isso continua, eu vou continuar vendo até o final essa merda. Outra coisa, Jojo não é cansativo. Tem outras obras que eu dou nota mais alta até do que Jojo e eu dropo no primeiro episódio porque eu não aguento aquela merda. Só que esse anime, geralmente eles são muito mal dirigidos, são um lixo absurdo. E um saco muito maçante. Às vezes o anime nem é ruim, mas só dele ser maçante e chato pra caralho já fica naquele... Mas Jojo, ele é sempre muito diferente, sabe? Quer dizer, todas as partes são iguais, né, na estrutura delas. Mas sempre tem uma coisa mais bizarra do que a outra, sabe? A criatividade do Araki rola solta. Então, mesmo que seja um lixo, ele sempre é um lixo diferente. Ele sempre é um lixo com uma cara nova. Então, acho que não fica enjoado, não fica maçante de ver. O anime passa rápido, sabe? Então, eu consigo ver. Assistir o anime inteiro não é um preço alto a se pagar pela tentativa de gostar da próxima parte, sabe? Porque ele vai fácil. Outra coisa são as aberturas. As aberturas são perfeitas, e geralmente elas têm uma conexão muito forte com o roteiro da história, então eu gosto de entender, sabe, tudo que compõe a abertura, que eu sou apaixonado por elas, e é mais uma virtude que traz de você ver o anime. E uma outra coisa, que é o que desencadeia o que eu vou falar nesse vídeo, o anime em si é um lixo, mas tudo que sai dele é muito legal. Jojo gera frutos super divertidos, como esse mês aqui de outro, fazendo um mês só de vídeo de Jojo no meu canal. Um monte de vídeo besta, super divertido, sabe, isso tudo sai de Jojo. E esse pra mim, que é a resposta do título do vídeo, é o maior valor de Jojo. A melhor coisa que sai de Jojo, que foi concebida no mundo por causa de Jojo, não tá dentro do anime, não tá na experiência com a obra, e sim no pós-Jojo. Eu sinceramente não sei o que que acontece com esse anime, porque ele é um lixo absurdo. Eu não consigo conceber o quão ruim é esse anime, mas eu não consigo odiar. Você pode ver que todos os animes que eu dou a mesma nota que Jojo, até notas mais altas do que eu dei pra Jojo, ou eu odeio ou eu ignoro ele. Jojo, pelo contrário, eu tenho carinho pelo bagulho, e eu não sei explicar o porquê disso. Ah, Alexandre, isso aí é porque você gosta de Jojo, mesmo você achando o anime ruim. Não. Não é. Eu, melhor do que ninguém, sei dizer quando eu gosto de alguma coisa. Eu não consigo apreciar Jojo. Por exemplo, eu me amarro em Digimon Adventure. Eu já reassisti ele depois de crescido e ainda achei super legal. O anime é uma bobalheira do caralho, um negócio infantil de bichinho evoluindo e poder do coração, é só isso. Só que eu me amarro naquilo, eu acho super legal, porque eu gosto, mesmo não achando bom. Jojo, não. Eu não gosto, eu não aprecio o que está acontecendo. Enquanto eu assisto, eu não estou sentindo prazer, eu não estou empolgado com o que está rolando. Eu só tô puto e decepcionado com o que eu tô vendo, sabe? A experiência não é boa, não é legal, não gosto do que eu tô vendo. Apesar de eu sempre afirmar o contrário, algumas pessoas realmente acham que eu gosto de Jojo por causa desse carinho que eu tenho por ele. Então eu tô sempre fazendo vídeo de Jojo, eu faço um mês de Jojo no canal. Tem pessoa falar, Alexandre, você é girofag, cara, você é girofag enrustido. Eu não me incomodo nem um pouco com o pessoal falando isso, sabe? Tem uma piada aí em cima, tipo, me chamar de girofag é tipo chamar o Sr. Wilson de Brony, tá ligado? Pegou isso, não tem problema, é engraçado. Mas algumas pessoas realmente acham que eu gosto mesmo de Jojo, só que eu nego isso pra ganhar view falando mal. Ou então porque eu só não quero admitir mesmo. Mas infelizmente não é o caso. Eu realmente queria que fosse o caso. Eu realmente queria gostar de Jojo. Mas não, não gosto. Não tem como. Então por que desse carinho? Por que eu não consigo odiar Jojo? É sobre isso que eu queria falar nesse vídeo. Na verdade, é meio broxante porque eu não tenho a resposta pra isso. Mas eu vou conversar com vocês e levantar algumas hipóteses. Porque essa é a melhor coisa que Jojo traz. Não a obra em si, mas sim o que ele deixa na gente. Eu tenho certeza que tem várias pessoas que entendem esse sentimento. Isso existe até com quem gosta, eu imagino. Porque devem ter várias obras que vocês gostam tanto quanto, ou até mais do que Jojo,
mas não deixa essa coisa em vocês. Sabe, olha como o Jojo é impregnado na minha vida, mano. Eu tô sempre fazendo vídeo de Jojo. Nas lives, a gente sempre volta pra Jojo na hora que a gente tá conversando. Eu até pensei disso ser porque, o anime tá sempre em alta, né? Sempre tem uma parte nova lançando, tá sempre relevante na comunidade. Mas não, velho, porque tem um monte de anime que eu acho uma bosta que tá sempre aí ganhando temporada nova. Fairy Tail tem 3 temporadas imensas. Nanatsu no Taizai, sei lá, tem mais de 2 temporadas. E não causa isso. Eu acho que isso tem que ser muito valorizado, porque isso é o único, cara. Que outro anime que faz isso? Cara, pra mim é só Jojo que faz isso. Qualquer outro anime que eu acho uma bosta tão grande quanto o Jojo, eu não consigo ter esse carinho. Eu só taco foda-se, eu odeio. E a forma como o Araki conseguiu essa proeza, conseguiu criar esse fenômeno, é muito curioso. Então eu vou levantar umas teorias. Eu acho que isso é causado, primeiro, porque Jojo é muito diferente de tudo. Não tem nada que é minimamente parecido com o Jojo. Não tem nenhuma outra obra que você pode falar, mano, isso aqui é tipo de Jojo. Não existe. O negócio é tão excêntrico, é tão único, que ele tem essa demarcação, sabe? Ele tem essa coisa própria. Ele é muito diferente, ele não faz uma narrativa diferente, ele não cria personagens de um jeito diferente. Não, ele é diferente em tudo que ele faz. Então acho que essa excentricidade tão única dele já demarca um ponto aí. E Jojo não é só diferente de tudo, como ele é diferente dele mesmo. Como eu tava falando até mais cedo, que até por causa disso o anime não enjoa, ele é sempre muito diferente. Tipo, não em execução, porque a narrativa é sempre a mesma bosta. Todas as partes que tem stand é igualzinha a estrutura de tudo que acontece. Mas ele é muito diferente de si mesmo no sentido de que quando você acha que o Araki já inventou a coisa mais lixo possível, ele sempre te surpreende com outra pior. O Araki não tá nem perto de ser um bom autor, um bom escritor de mangá, que inclusive quem acha ele um bom autor, pra mim, é maluco, tá faltando um pouco de lucidez na vida dessa pessoa. Só que o Araki é indiscutivelmente muito criativo. Ele é muito inventivo com as paradas que ele faz. Então, independente da história ser boa ou não, ele sempre faz um negócio muito louco, muito... que você nunca conceberia uma porra daquela. Ele realmente leva a sério o bizarro do título. Que é uma parada mais bizarra, mais doentia e sem sentido que a outra. Que não dá, velho. Ninguém consegue fazer igual aquilo. O Araki é muito louco. E além disso, o Jojo ainda é... meme. Essa é a palavra. Ele não basta ser diferente e bizarro, né, único no jeito de fazer, não, ele é meme. Porque ele pode ser um negócio bizarro e único, mas, centrado, um negócio... Mas não, Jojo é bullshit, sabe? Ele é icônico demais, é aquelas pose, tá ligado? O que são aquelas pose? O que é isso? Ele não é só, tipo, único e diferente no jeito dele de fazer, de executar a história e tal, mas ele tem essas paradas muito aleatórias, tipo, essas poses... Porra, ele é muito icônico, o ícone que ele cria, não sei como o Araki fez isso. É uma das obras mais excêntricas que existem. Por mais que ele tenha aquela coisa de Battle Shonenzão no meio e tal, ele é muito aleatório e esquisito, sabe? É muito icônico aquilo. Então eu acho que esses fatores criam esse efeito colateral que mesmo que você odeie o anime, ele é tão Jojo, sabe? Que você absorve isso. E você não consegue achar isso ruim porque ele não é ruim convencional, sabe? Ele é ruim Jojo. Eu acho que é isso que causa esse fenômeno, sabe? Ou é isso ou é a minha segunda hipótese. O Araki fez pacto com o demônio. Ele aplicou uma feitiçaria no trabalho dele que todo mundo que lê ou assistir essa bosta vai impregnar na sua vida de um jeito que não tem igual. Ele passou indiretamente, através da leitura, o Araki te droga, entendeu? Essa é a minha segunda hipótese. É tipo uma lavagem cerebral, sabe? Quando você consome aquela merda, seu corpo entra num estado dopado pela feitiçaria do Araki. Eu acho que faz sentido também essa segunda teoria. É o mais próximo que eu consigo chegar pra explicar isso. Mas isso é um debate interessante. Deixem nos comentários o que vocês acham que causa esse fenômeno. Eu levantei uma teoria aqui, mas não sei, sabe? Foi só eu tentando explicar isso. Deixem nos comentários o que vocês acham, que eu vou ficar curioso de ler. Então, o maior valor de Jojo pra mim não é o anime em si o rastro que ele deixa, sabe? O que ele deixa onde ele passa. Ninguém que assiste Jojo fica por isso, tipo, gostei, ok, não gostei, foda-se. Não, mano, todo mundo fica com o Jojo impregnado na alma, que não tem o que fazer, mano. Tipo, você pode odiar o máximo possível o anime, você sempre vai gostar de meme ou de alguma coisa que o anime deixa, sabe? E por esse fenômeno, realmente o Araki tem que ser louvado. O Alexandre fala que o Araki é um autor ruim, mas ele ganhou um monte de prêmio. Ganhou um monte de prêmio, nossa, olha o que ele fez. Como é que faz isso? Faz aí, quero ver. Porra, merece o mesmo prêmio, caralho. Puta que pariu, podia dar um Nobel pra esse maluco. Então o que eu realmente mais louvo de Jojo não tá dentro da obra. É o... como é que eu falei antes? O efeito colateral
de Jojo. É isso que é o melhor de Jojo pra mim, indiscutivelmente. Porque não importa a sua opinião sobre o que você viu, sempre vai ficar em você essa coisa legal, sabe? Você pode gostar ou achar um lixo absurdo, não importa. O lado bom dele, né, o efeito dele sempre pega. A parte 5, cara, a parte 5 é tão lixo que até quem gosta de Jojo não gosta da parte 5. O Giorno é um dos piores personagens de Jojo inteiro. E a gente tá aí fazendo meme com o Giorno, pegando, comprando bagulho de Giorno. Nesta quente de Jojo, velho, vai tomar no cu. É por isso que eu falo que eu quero muito gostar de Jojo, velho. Se eu já não gosto, eu fico assim, imagina se eu gostasse dessa merda. Então é por isso que eu não me incomodo de fazer uma tatuagem de Jojo que a gente fez lá no vídeo. Mês de Jojo, tá? Que outro anime eu conseguiria fazer um mês desse do anime que eu odeio? Impossível, só Jojo consegue essas coisas. A coisa que eu mais valorizo dentro da obra de Jojo é as aberturas. Eu falo que a melhor coisa de Jojo é as aberturas, não é brincadeira só porque as músicas são boas, não. Tipo, sem sacanagem, pra mim, objetivamente, a melhor coisa de Jojo é a abertura, tanto tecnicamente quanto artisticamente. Eu ainda vou fazer um vídeo falando sobre abertura, no geral vou dar um pouco de atenção a isso. Aí eu falo melhor sobre por que eu acho que isso é realmente relevante. Mas o melhor mesmo que o Araki conseguiu fazendo essa bosta de mangá é o efeito colateral de Jojo, que pra mim é indiscutivelmente presente e positivo. E é isso, um espacinho aqui pra gente dar atenção ao que realmente merece ser reconhecido em relação a Jojo. E também ir contra a onda um pouquinho de reclamar, de falar mal, né? Vamos valorizar o que tem que ser valorizado. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Mês de Jojo tá chegando ao final, vocês aguentaram bem? Já termina. Me segue no Twitter pra você ter um monte de bosta sendo publicado no seu feed. E eu sempre aviso lá quando vai começar uma live. Assiste as lives, elas rendem muito mais que esse canal e eu preciso de dinheiro pra continuar fazendo vídeo. Mas é isso, pessoal. Beijão. Até a próxima.